Fala pessoal, beleza? Tá aí pessoal, produção do dia de hoje, mostrando para vocês aqui alguns acos que eu estou finalizando, colocando os transistores de saída. Essa aqui é a versão do AX 200 e esse o AX 300. Ok pessoal, passar para vocês como a gente faz a montagem. O AX tem uma montagem um pouco mais trabalhosa devido à densidade dessa placa, observando sempre que a orientação de cada componente aí foi verificada antes de você chegar a esse produto final. Então nós tivemos uma grande preocupação no resultado e obter aqueles números que vocês tanto gostam, e normalmente a gente precisa fazer uma série de trabalhos que não dá para pular de fase. Então tá aí pessoal, uma placa feita de acordo com a minha necessidade para esse projeto, uma placa de fibra de vidro com acabamento fantástico, ok? Feita aqui no Brasil, da escolha dos componentes eletrônicos, né? Da forma que a gente faz a montagem, o cuidado com a solda, a limpeza, os testes finais, a elaboração de um produto que tenha a mesma qualidade ou então uma qualidade semelhança de uma placa para outra. Então isso é resultado de um trabalho coordenado, planejado, para que vocês tenham sempre um produto de alta qualidade nas suas mãos. Então gente, os nossos amplificadores já estão em nossa loja no www.powertronic.com.br. você pode fazer a compra sempre de duas placas, é o mínimo que você pode adquirir, porque elas são vendidas aos pares, porque todas as placas aqui nós testamos uma a uma e fazemos um casamento de uma placa com a outra para que você tenha o mesmo ganho de excitação para ambas as placas. Ou seja, se você está excitando essa placa aqui com volts, vai ter o mesmo rendimento com volts com essa aqui. Então essa é a forma que a gente tem de padronizar uma qualidade, tentar traduzir para vocês um equilíbrio dinâmico do amplificador, onde você pode fazer a sua própria calibração depois que você tiver instalado nos seus gabinetes, ok? Então vai todas as dicas para você executar sua montagem com total segurança, desde os detalhes das conexões do cabo até a fonte de alimentação e a melhor forma para você fazer a sua adequação de produto, né? Ou seja, pegar as placas e colocar no gabinete. Eu estou fazendo um teste com um amplificador PA1400 da Cygnus, esse PA1400X, e as placas ficam bem legais dentro desse amplificador, tá gente? Fica bastante acomodadas. O transformador, se vocês quiserem, pode ser substituído. A fonte de alimentação, você pode aumentar até a quantidade de capacitores, mas o que mais me impressiona nesse amplificador é a qualidade em que ele tem em oferecer os detalhes da música. Então você vai ouvir nesse amplificador muitos detalhes que você antes talvez não conseguiria obter em outros amplificadores, tá gente? Então um amplificador realmente que tem uma reprodução fantástica, fiel ao que está sendo injetado nele. Claro que você tem que ter uma fonte sonora de boa qualidade também. Esse amplificador ele aceita pré-amplificador, tanto é que eu estou desenvolvendo o nosso próprio pré-amplificador com circuitos integrados operacionais de baixíssimo ruído, que vocês vão ter um resultado impressionante. Então vou fazer os testes para vocês observarem como fazer a ligação desse amplificador com pré-amplificador, como você fazer a ligação desses amplificadores em ponte. Então é pessoal, o amplificador já sai preparado, não precisa comprar placa nenhuma, é só fazer a ligação conforme orientar, que você pode ter seus amplificadores rodando em bridge, ok? Em ponte, triplicando aí o valor da potência de saída e o aproveitamento melhor do transformador. Então aqueles que gostam de um som limpo, gente, tá aí ó, AX 200 ou AX 300. Hoje nós montamos algumas unidades aqui, você vê que é o último que eu coloco, são os transistores que compõem o par diferencial, espelho de corrente, o booster do
amplificador de tensão e um dos CCS. Ok, gente? O resto já foram todos os transistores testados antes de serem inseridos na placa. Todos os resistores são resistores de boa qualidade. Alguns são de precisão para melhorar as características técnicas aí do amplificador. E a maioria dos componentes aqui são componentes pré-testados antes da montagem. Então é por isso que eu monto a maioria dos componentes em série. Ou seja, primeiro os resistores, que tem um perfil mais baixo, e venho subindo o perfil, capacitores, e aí os trim pots, capacitores eletrolíticos e assim por diante. Observe também que os resistores de emissor são resistores planos, ok? Isso melhora a qualidade do áudio, ok? Também a dissipação térmica dos resistores é melhor, porque você tem um bloco cerâmico. Não tem o efeito indutivo dos resistores cilíndricos. E com isso você tem um amplificador de altíssima definição. Então, gente, isso aqui é fruto de muito trabalho, dedicação e gosto porque que a gente faz aqui, tá? Então, desde a seleção dos componentes eletrônicos até a montagem final, as audições que nós fazemos com os amplificadores antes de sair, isso é um padrão que a gente exige de nós mesmos, para que você realmente tenha uma performance melhor comprando os nossos amplificadores. Então, gente, eu tô mostrando para vocês aqui para que vocês possam entender como tudo funciona, desde um pré-amplificador que a gente sempre testa. Esse amplificador foi testado durante anos, já foi montado isso em várias placas para ter a melhor qualidade, e esse aqui é o melhor resultado que nós obtivemos com os nossos amplificadores Axis. Então tá aqui, pessoal, umas placas para serem montadas a partir de amanhã. As placas que foram vendidas na pré-venda já estão prontas, vão ser encaminhadas aos devidos proprietários. E você que tem vontade ainda de ter um Axis 200 ou 300, corra, viu, gente, porque a partir de dezembro de 2021 vão ser vendidas as últimas placas do Axis. Depois dessa data, só vão fornecer o Axis gabinado em nossos gabinetes que estão sendo desenvolvidos justamente para abrigar um conceito de amplificador com boa qualidade e que não vai deixar a desejar a nenhum amplificador importado aí que vocês compram pelo olho da cara. Então aproveitem, aqueles que têm vontade de montar seu próprio amplificador, até dezembro de 2021. Então é isso aí, pessoal, que eu tenho para hoje. Muito obrigado pelas visualizações do nosso canal. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, que ajuda bastante o nosso canal aqui. E vamos que vamos. Alguma dúvida, aproveita aí os comentários e pergunta, tá? Eu terei o maior prazer em responder todas as perguntas que vocês tiverem feitas aí no nosso comentário. Valeu, pessoal, um abraço!